TV Independência, a TV que faz a diferença. Farmácia do Trabalhador do Bairro. Trabalhamos com medicamentos, cosméticos, suplementos vitamínicos, além de serviços farmacêuticos, como aferimento de pressão e glicose, aplicação de injetáveis e testes rápidos. Faça seu pedido pelo WhatsApp 819-9219-0201. 9-9219-0201. Aceitamos todas as formas de pagamento. Funcionando também aos domingos, das 7 da manhã ao meio-dia, das 15 às 18, na Rua do IP Roxo, número 13, Florestinha, Carpina, na avenida principal do bairro. Acesse o Instagram, Farmácia Trabalhador do Bairro. Farmácia do Trabalhador do Bairro, cuidando da sua saúde. Quer alegrar o seu dia ou surpreender alguém especial? Flor Viva Floricultura é o lugar. Aqui você encontra ramalhete e coroas de flores, cestas de chocolate e de café da manhã, artigos para presentes, kits para noivas e decorações em geral. Faça já o seu pedido WhatsApp 819-9985-5806 ou pelo fone 3621-0099. Acesse o Instagram Flor Viva Floricultura. Funcionando também aos domingos e feriados, das 8 às 11 horas da manhã, na Rua Bernardo Vieira de Melo, número 200, bairro São José, no centro de Carpina. E aí, tá esperando o quê? Eu já fiz as minhas escolhas. E você? Flor Viva Floricultura. Aqui você encontra amor em forma de flores. Vai fazer uma festa? Um evento na sua empresa? Ou você trabalha com kits festa? A papelaria personalizada Fábrica de Ideias faz tudo o que você precisa. Convites, chaveiros, canecas, camisas, topos de bolo e personalizados em geral. Além de xerox, impressão e plastificação. Tudo em um só lugar. Na Rua Dantas Barreto, 294 Senzala, em Carpina, próximo à Biblioteca Pública. Faça já o seu pedido pelo WhatsApp 819-8902-3086 ou acesse o Instagram Carpina Fábrica de Ideias. Fábrica de Ideias, materializando seus sonhos. Você já recebeu seu seguro obrigatório DPVAT? Vem até a MP Assessoria e descubra todos os seus direitos em casos de acidentes e trânsito. Aqui você encontra uma equipe especializada para lhe dar uma melhor assessoria. Vítima de atropelamento, acidente com moto ou veículos pesados, casos de morte ou invalidez. E então, já recebeu o seguro obrigatório? Nos procure. Existe uma diferença a receber. MP Assessoria. Administração Marcelo Pascoal. TV Independência, a TV que faz a diferença. Dizendo tudo. Dizendo tudo. Salve, salve! Você de Carpina, da Zona da Mata, de Pernambuco, do Nordeste do Brasil, que passam a nos acompanhar a partir de agora pelo canal do YouTube, TV Independência Carpina, também pelo Instagram, TV Independência, aqui em Carpina. Você que já está inscrito, se liga na gente. Você que ainda não é inscrito, dá o like, tá? Se inscreve no nosso canal no YouTube, TV Independência Carpina. Você que já está nos seguindo no Instagram, TV Independência, coisa boa. Ainda não é nosso seguidor? Vai lá, passa a nos seguir e acompanhar a partir de agora mais uma edição do podcast Dizendo Tudo. Dizendo tudo. Que tem a produção de Beth Lima, o apoio técnico aqui no estúdio da nossa querida Sabrina. Sabrina, que é multiuso, lá comandando toda essa sonoplastia, som e imagem, estão Fernando Soares e Lucas Soares. Técnica impecável. Deixa eu dizer a você que hoje, sexta-feira, 26 de janeiro de 2024. E a nossa convidada de hoje é alguém muito especial, aliás, com muitas peculiaridades. Ela, professora, advogada, filósofa, secretária, mãe, esposa, gosta muito de um iluminador e tá aqui para conversar conosco hoje. Boa noite, secretária, querida amiga Isaura Pessoa. Tudo bom? Tudo bem, boa noite, Mário. Muito obrigada pelo convite, fico feliz aí. Você sempre muito gentil, com muitos elogios para mim. E eu já aqui muito ansiosa e muito grata pela oportunidade de ser aí uma das primeiras a estar no Dizendo Tudo, meu primeiro podcast, viu? Tá pronta para dizer tudo? Nunca. Quase tudo? Nunca. Um pouquinho do tudo? Vamos lá, né? Vamos lá?
Então, antes, deixa eu cumprimentar aqui os meus amigos das rádios que agora também estão nos retransmitindo. Nesse momento, a Top Jovem de Matriz da Luz, São Lourenço da Mata, minha terra natal. Alô, os amigos da Top Jovem FM, lá em Matriz da Luz, você que nos acompanha também pelo rádio. Além da 100,1, Missão FM, lá de Paulista, na região metropolitana do Recife, que coisa boa. Muito obrigado a você, rádio ouvinte, que agora está ligado também, através dessas emissoras, no nosso podcast. Isaura, deixa eu dizer antes de qualquer coisa, não é? Uma marca registrada sua, eu agora estou contemplando assim, bem de perto, com muito mais interesse, essa questão dos iluminadores, ou a iluminador, como é que se fala? Eu confesso a você que não sei muito dessa coisa, né? Mas aí a gente em off aqui já conversava a respeito dessa questão do iluminador, de toda essa questão de maquiagem. A vaidade é uma das suas peculiaridades? É uma necessidade? Como é que você convive e trata a vaidade? Olha, existem vários tipos de vaidade, não é? Quando você fala em vaidade, eu não sei que tipo de vaidade. Então, vou ser mais específico. Você me deixa essa condição sempre muito aprimorada de se importar com a maquiagem, com o cabelo, com a roupa, de estar sempre bonita, sempre elegante. E aí, usando um termo bem popular que todo mundo entenda, sempre nos trinques, apresentável. Esse composto, essa condição da vaidade, ela está arraigada de fato à sua personalidade? É mais uma necessidade ou isso foi se moldando com a sua vida, com o seu cotidiano? Não, desde sempre eu sempre gostei de me arrumar, sempre tive o gosto de comprar roupas, de usar roupas, né? Acorda pela manhã já pensando num pó? Já acordo de manhã, já estou me maquiando e só tiro para dormir. Aí vai o cabelo, né? O Danilo dá uma ajudinha com a chapinha, não usa chapinha, né? Não, ainda bem, porque aí eu poupo tempo, né? O cabelo já tá pronto, só cuido da maquiagem. Coisa boa. Me diga, eu dizia agora, na nossa apresentação inicial, dessa sua vida tão, eu diria, repleta, congestionada de atividades, de coisas, você consegue, na condição de advogada, advogar, na condição de filósofa, filosofar, de secretária, está defendendo os direitos das mulheres de Carpina, aí ainda tem que dar aula. Quando é que sobra tempo para Isaura, para pessoa, para mulher? Olha, Isaura já é isso aí. Isaura é aquela que está na sala de aula, feliz, com todo prazer, dando aula. É aquela que está na secretaria, atendendo as mulheres, produzindo ideias, tendo ideias para a gente fazer aí ações, executar ações. Isaura é essa que gosta de estar no fórum, despachando, conversando com os juízes, lendo, estudando, escrevendo. E sobra, tem que sobrar, claro, né, um tempo para a gente passear, viajar, espairecer. E a família está o tempo todo perto, junto de mim. Já está adaptada a essa realidade. Eu digo filhos, esposo, parentes mais próximos, amigos. Isso acabou já, de certa forma, sendo costumeiro a eles. É, o marido... Ou alguém estranha. O marido, eu comecei a namorar com ele, eu tinha 15 anos. Ah, então já tá mais que adaptado, né? Então, ele foi vendo todo o processo, né? E eu já falava, né? Olha, eu vou trabalhar, eu vou estudar. Eu não sei se eu quero casar, não. Só vou casar. Eu quero a minha independência. Se puder trabalhar, estudar. Porque se não for assim, não vai dar, não. O bom é que ele foi condicionado a isso, né? Ele também era jovem, né? Então, o poder de persuasão falou mais forte da sua parte? Para convencê-lo a aceitar essa realidade, essa rotina lá atrás. Eu acho que não teve questão de convencimento, não. Teve questão de estar ali junto, de estar vendo como é que era. E eu acho que a Isaura que ele gostou era essa daí, né? A gente tem uma maneira, através do podcast, desse tipo de conversa, dessas pautas, importante de apresentar um pouco as pessoas. E acredito que aqueles que não a conheçam mais de perto e aqueles que não a conheçam de forma alguma e passam, melhor dizendo, a conhecê-la através de agora. E eu queria fazer exatamente essa estrada desde o início, esse caminho desde lá de trás, não é? Hoje você tem uma vida que todo mundo sabe é muito bem alicerçada no seio da sociedade carpinense, até pelo que a sua família de Danilo tem, constitui e representam.
Mas é, berço de ouro, a fase criança, a fase adolescente, a fase adulta. Lá atrás, de onde você vem? Qual a tua origem? Fala um pouquinho disso. Eu nunca fui rica, nunca fui pobre. Meu pai era gerente de banco, o antigo Bandep, né? E eu fui uma criança que eu estudava nos melhores colégios, tinha todas as bonecas, né? Tinha as bonecas que queria, as bonecas que não queria, tinha todos os livros, nunca, graças a Deus, nunca me faltou nada, né? Então, assim, meu pai era um funcionário público e em casa, graças a Deus, nunca faltou nada, sempre teve tudo, né? Então, assim, eu realmente não sei o que é a pobreza, mas também rica nunca fui, não. A família, além de pai e mãe, tem mais quantos? Eu tenho meu pai, tenho a minha mãe e tenho mais um irmão que mora nos Estados Unidos desde 2003, em Orlando. Então você é apenas a filha, ele e o filho formando um casal. Isso. Não tem mais. Não. E a relação, particularmente, nesse período com amigos, amigas, nessa fase principalmente de adolescência, ficou muita gente? Tem muita gente lá de trás que ainda você tem o convívio, que ainda faz parte desse seu cotidiano, dessa sua vida? Ou o tempo acabou desvinculando esses? Como é que é essa relação com essas pessoas lá de trás, principalmente nessa fase adolescente? Olha, aqui em Carpina, eu estudei o primeiro grau, desde o que no meu tempo chamava-se primário, né? Então, o primário e o primeiro grau, até que na época era o ginásio, a oitava série, eu estudei toda no Salesiano. Conheço todos ainda, quando os vejo, os reconheço. Permanece as minhas melhores amigas desde aquela época. Ainda tenho, sim, contato. Agora, convívio sempre, aí fica difícil, não é? Porque fica difícil convívio até com os pais, né? Com alguns filhos, por conta da correria do dia a dia. Mas sempre sobra, sim, um tempinho para dar um oi, uma figurinha no WhatsApp, chegar um Natal, uma Páscoa, e a gente se cumprimentar, falar, né? E quando tem algum tipo de festa, algum casamento, aí todo mundo convida todo mundo e todo mundo se reencontra. Então, assim, as minhas amigas de infância, os meus amigos de infância, eles permanecem, sim. Depois eu fui estudar no antigo contato, fazer o segundo grau. E aí já é mais diferente, porque são pessoas que moram na capital, eu do interior. Mesmo assim, ainda tenho, sim, umas duas, três amizades da época do segundo grau no antigo contato. Em um certo dia, e eu vou me pegar esse recorte, nós conversávamos, acho que havia um grupo de pessoas que eu não me recordo bem, e aí você dizia, eu nunca falei um palavrão, viu? Nunca disse um palavrão. Como é que foi essa criação? Foi muito rígida e você nunca disse um palavrão, nunca disse um porra, vá pra isso, vai pra aquilo, como é essa história? É como eu falei pra você, né? Já tinha dito, éramos apenas eu e meu irmão. Meu pai criou meu irmão sem falar palavrões para que eu nunca também não falasse. Meu pai, né? Depois ele deve estar até assistindo agora no momento, ele me perdoe, mas eu vou falar. É para dizer tudo, né? Tudo, absolutamente tudo. Meu pai é muito machista. Então ele acha que a mulher, ela tem que ser enquadrada, engessada, que existe um paradigma de mulher. E meu pai sempre quis me enquadrar nesse paradigma, não é? De estar, né, sentada direitinho. Eu fiz curso de etiqueta, né? Ele me botou em aulas para aprender a andar, a conversar, a me importar. Então ele sempre teve essa preocupação, sim, com a formação da minha personalidade, né? Então, para namorar também, não deixava namorar. Danilo, né, teve muito trabalho. Sofreu muito, né? Pra ir namorar e era a mãe no meio. Porque, e aí a mãe era né, lá junto com ele, né? Não tinha cafezinho pra ninguém sair da sala. Pois é, né? E a mãe, assim, sempre seguindo as ordens do marido, né? Então, tudo que o pai falava que era regra, minha mãe estava ali para fiscalizar, para ajudar. E depois que houve essa liberdade, aspas, de você tomar as rédeas da sua vida, nem assim saiu um palavrão ou sai de vez em quando? Olha,
Eu confesso. Tem que dizer tudo. Eu vou dizer tudo. Eu confesso que, às vezes, em momentos de muita, muita, muita ira, não é? Eu dizia uns palavrões, mas não são tão feios assim como vocês estão pensando, não, né? Eu gostava muito. Posso falar? É, pra dizer tudo. A internet tem essa liberdade editorial. Olha, eu gosto muito, como boa nordestina, eu gosto de dizer muito. Isso aí meu pai deixava até dizer, viu? Eu gosto de dizer arretado e adoro dizer me lasquei. Esses são os seus, podemos conceituar, palavrões favoritos. É. Arretado e me lasquei. É. Tá vendo como a coisa tá moderna pra ela? Mas assim, isso, essa criação, até certo ponto, rígida, ou do ponto de vista que você coloca, machista do seu pai, foi muito importante para constituir, para essa consolidação de personalidade que você tem hoje. Você consegue entender isso, compreender isso? Eu compreendo que ele estava me educando. Sim. Não é? E assim, eu já fui mais permissiva com os meus filhos. Às vezes até me arrependo um pouco. Às vezes eles vêm me chamar de você. Se você não, senhora, porque aqui tem hierarquia. E hierarquia é uma coisa muito importante. E Danilo é mais solto, é mais leve, é mais maleável ou vai na mesma linha? Danilo é mais maleável. Às vezes eu reclamo com eles. O meu filho... Ele solta mais a rédea. É. Agora veja, ainda dentro dessa linha conceitual, e que eu acho importante também a gente explorar. Você sai de uma criação rígida, de conceitos muito bem alicerçados, tem uma personalidade hoje formada. Se eu dissesse assim, Zaura, você, utilizando, Sabrina tá aqui que é mais jovem, utilizando esse linguajar moderno, essa linha mais despojada das pessoas, você se considera alguém daquele tipo de pra que isso? Conhece o tipo do pra que isso? Não, não sei. Não. Os jovens dizem que uma pessoa pra que isso é uma pessoa cheia de dedos, cheia disso, eu não tomo água aqui, eu não como isso, aí eu não, vou melar minha não, rua. Não, não, então você não é da linha do pra que isso? Não, olha, as meninas que trabalham comigo, elas morrem de rir, porque qualquer dia você vai morrer envenenada. Mandam coisas da rua pra eu comer, mandam muitas coisas pra mim, e o que chega eu vou lá comendo, viu? Aí as meninas chegam, Isaura, tudo que mandam pra você, você come, Isaura. Quem foi que mandou isso? Não sei, mandaram pra mim. Tá bom, eu tô comendo. Quer comer? Não, a gente não quer. Então, assim, eu chego na rua, como churros de R$2, sem problema, adoro, super recomendo os churros de R$2 aqui do nosso município. Também muito adoro. Muito bom. Eu não, eu me chamo, pronto, vou dizer outro palavrão. Me chamam de frescurenta no sentido... É, frescurenta é passado, hoje é fraqueza. Ah, eu não como carne vermelha desde os 11 anos. Então, às vezes, fica complicado para as pessoas saírem comigo. Eu já me deparei com situações constrangedoras de sair com as minhas amigas. E teve uma vez que eu estava com as amigas num restaurante. Eu não esqueço nunca. A gente fazia a pós-graduação. E todo sábado a gente se encontrava e depois, no intervalo, a gente ia almoçar. E aí as bichinhas sempre pediam, né? Ou frango ou peixe, por minha causa. E quando foi um dia, na mesa vizinha, chegou aquela carne. Quando eu olhei, elas duas estavam assim, debruçadas, sabe? Babando pela carne, né? E aí eu disse, poxa, elas nunca comem carne comigo. E então, assim... Se sentiu culpada. Às vezes, eu digo pra todo mundo, me chamem pros churrascos. Podem me chamar, porque eu não faço diferença, né? Eu sou uma cabeça mágica, não vou comer nada. Eu gosto da farofa e do vinagrete. Quem sai comigo pra comer, a turma lá da prefeitura morre de rir. Assim, cadê a farinha de Isaura? Porque eles ficam lá comendo a carne e eu na farinha com vinagrete e pimenta e tô felicíssima, né? Então, assim, eu sou uma pessoa, Mário... Sem pra que isso? Sem pra que isso. Pra mim, tanto faz. Tá num bom restaurante, eu gosto de um bom restaurante, mas pode me levar pro melhor restaurante, pode me levar pra Mac, pode me levar pra barraquinha ali do lado. Gosto de tudo. Que foi bom, gostoso. Perfeito. Quem começou primeiro? A filósofa, a professora, a secretária ou a advogada? Olha, quem começou primeiro foi a professora, porque a minha mãe dizia que eu sentava o meu irmão, que é mais novo do que eu, 4 anos, e agora sente aí que você vai ouvir a minha aula. E ela morria de pena dele, não é? Porque eu obrigava a assistir a minha aula, eu era professora, não é? Mas eu, com 17, 18 anos, eu fui fazer o curso de filosofia
do qual eu me apaixonei, porque desde criança eu já gostava dos livros, do mundo dos livros, sempre amei papelaria, livro, estudar, sempre fui primeira de sala, brigar por medalha de ouro no final do ano. E eu queria ser jornalista. Que bom que não foi. E olha, sou mais ou menos, né? Estaria pobre. Uma lutadora, uma pobre operária. Olha só. E aí eu fazia um cursinho de redação e nada por acaso, né? Eu tenho muita fé em Deus, eu acredito muito assim nas coisas. Hoje à tarde eu estava conversando lá com as mulheres no bairro das Três Marias e dizendo assim, exatamente, olha, mesmo quando tudo dá errado, a gente pensa que está dando errado, mas na verdade está dando tudo certo, porque eu acredito em Deus e se eu acredito em Deus, Deus é Deus. Então, ele é o grande administrador, um grande administrador. Eu não sei como é que ele anota tudo, mas nada é por acaso. Inclusive, é bíblico, né? Que um fio de cabelo que cai de nossas cabeças, ele tá lá, né? Atento. Então, não foi por acaso. Hoje eu vejo, olhando para trás, a minha vida. As coisas vão se desenhando. Então, a professora um dia falou assim, quem lê filosofia aqui? Ainda lembro do meu primeiro livro de filosofia, que chamava-se Filosofando, eu emprestei e perderam. Mas ela dizia assim, quem lê filosofia sabe escrever bem. E aí, então eu quero filosofia, eu vou fazer filosofia porque eu quero escrever bem. E aí eu me apaixonei pela filosofia, fiz o bacharelado em filosofia, fiz a licenciatura em filosofia, fiz um mestrado em filosofia. E meu pai e minha mãe me perdoem, eles me educaram muito bem, mas eu digo que muito do meu espiritual foi formado pela filosofia, pelos filósofos, porque eu era jovem, 17 anos, você está em formação, não é? E eu era muito bem cuidada, eu estudei na Universidade Federal de Pernambuco, eu era muito bem cuidada por padres e pastores, porque todo mundo lá era padre e pastor e me chamavam de mascote. É, porque imagina, todo mundo lá maduro, 30, 40 anos, aí chega uma de 17 anos ali no meio. Interessada em filosofia. Pra estudar filosofia. Então eu era a queridinha dos professores, logo fui abraçada. Um contraponto, né? Fui chamada pra dar aula. Eles foram maravilhosos na minha vida, como eu falei, nada por acaso, né? Então, assim, foi aí que eu fui bater na filosofia. E foi por conta da filosofia que eu também virei advogada. Porque depois do mestrado, eu pensei em fazer um doutorado, eu tinha um projeto, né, que eu não vou me estender a falar isso aqui, que não é oportuno, mas, resumindo, eu tinha que fazer a graduação em Direito para fazer o doutorado em Filosofia do Direito. Então, fazendo o curso de Direito, claro, também me apaixonei pela área jurídica, pelo Direito, comecei a advogar, queria ser juíza. O advogado que eu comecei a estagiar disse, você vai ser um advogado, uma boa advogada. E eu disse, não quero ser advogada, eu quero ser juíza. Mas aí a gente tem filhos e as coisas vão tomando outros rumos. Mas na minha caminhada, Deus sempre colocou pessoas para me dizerem alguma frase, alguma palavra. Estão todas gravadas aqui e eu sigo esses ensinamentos que recebi. Veja, para a gente continuar, eu queria fazer um recorte aqui importante. Até aproveitando que Danilo está aqui, você sabe que eu já lhe achei pedante, né? Tem um recorte importante. Isso não é justo. Eu chegava aqui dia 27 de fevereiro. Dia 27 agora completa um ano. E março veio o Dia Internacional da Mulher, o 8 de março. E aí Carpina tem uma secretária da mulher. E eu todo empolgado, a Câmara com 3 vereadoras. Eu disse, vou fazer uma homenagem à Câmara. E vou fazer uma homenagem no Dia Internacional da Mulher, no dia seguinte, no rádio, à secretária da mulher. E aí me preparei, me organizei, toda uma produção. Comprei bombom, comprei buquê de rosas. Aí veio as 3 vereadoras. E eu fiz um programa maravilhoso, falando de mulher. Convidei a secretária e me disseram, a secretária disse que tem outra agenda e não pode ir, de que mulher pedante. Frustrou os planos, né? Mas aí a gente tirou posteriormente, não é? A limpo essa história, mas conhecendo-a, eu pude entender e enxergar também a figura humana extraordinária que você é e prospectar também
essa realidade de vida que você tem, absolutamente exemplar. E hoje, me permitam dizer isso aqui, inclusive fazer um testemunhal. É uma das pessoas com quem eu tenho um respeito, uma amizade, um carinho. E sei da reciprocidade, sabe, absolutamente verdadeira. Você não é pedante, viu? Saiba disso. Fiz questão de dizer isso aqui. Mas o meu pai também me ensinou a não ser pedante. Tá vendo? Obrigado, papai! Porque a vida inteira, eu sempre brinquei com todos, eu convivi com todos. Então, meu pai, ele é uma pessoa muito simples. Quem conhece meu pai, ele é super simpático, super democrático. Então, eu demorei pra saber o que era diferenças. Pra você ter ideia, né? Eu lembro que... pra mim não existia esse negócio de gordo, magro, baixo, alto. Não existiam essas coisas. E aí depois eu comecei a sofrer preconceito, porque o namorado era muito alto. Chegava na casa dele, todo mundo dizia, ela é baixinha. E eu fazia assim, e daí, né? Todo mundo tem um tamanho, um é alto. Eu não entendia o que era discriminação. Outro dia eu tava até conversando com alguém que eu ia nos finais de... Nas férias eu ia pra uma cidade chamada Bonito, que é a cidade da minha linda, avó. Linda, maravilhosa. E lá eu tinha umas amigas, e um dia eu encontrei com uma na praia, e ela falou que morava num lugar, eu nem sabia que lugar era aquele, né? Não sei se eu já comentei isso com você, e meu pai falou assim pra mim, olha, não importa onde ela mora, ela é uma pessoa como você, todo mundo é igual, ela é a sua amiga, e eu fiquei intrigada, tô entendendo, porque ele tá explicando o lugar que ela mora, o que é que tem o lugar que ela mora, não é? E aí eu demorei para poder entender que as pessoas segregam, que as pessoas têm preconceito, não é? Porque para mim somos pessoas, gente é gente, não é? Não tem isso de qual é o carro que anda, qual é a profissão, a única distinção que a gente faz é gente boa e gente ruim. Não é? Então esse preconceito eu tenho, não é? Gente boa a gente se mistura e gente ruim a gente tenta salvar, recuperar. Agora, falando a verdade, Danilo é enorme, né? Danilo é gigante. Ele foi uma das suas inspirações ou razões ou motivos para andar sempre no salto, não? Ou não tem nada a ver com isso? Foi, né? Então, esse bem ele fez a você. Eu tinha que andar no salto. Essa contribuição a esse contexto de vaidade você deve a ele. É verdade. Eu não vou dizer isso não pra ele não me cobrar. Não, mas é importante. Aqui é pra dizer tudo. Deixa eu te dizer, eu tô falando com ela e tô tomando café, viu, gente? É quem pode também. Veja, a gente acabou desviando o papo, que na verdade se correlaciona, mas a gente ficou particularmente na professora que passou para a filósofa, que posteriormente desaguou na operadora do direito, na advogada, mas aí veio a questão da vida pública. Como é que você entrou? Qual foi a porta e quem abriu essa porta para te mandar literalmente para o serviço público? Você está na Secretaria da Mulher, já passou por outras secretarias. Como é que foi essa história? Olha, pública, né? Sem querer esnobar, pública eu sempre fui, né? Porque eu era professora, inclusive professora de faculdade pública também. Então, assim, o professor sempre é uma figura pública, sim, né? Agora, quando você diz assim, pública da vida do ponto política. Da política, sim, né? Da política. Aí o culpado chama-se Manuel Botafogo. Onde é que ele foi te resgatar? Né? Do qual eu sou muito grata, uma pessoa que eu admiro muito, um homem muito inteligente, um dos homens mais inteligentes que eu já conheci na minha vida, né? Sempre falo isso. Eu sou advogada, eu estava outro dia comentando, estava numa sala, 3-4 advogados, a gente discutindo algo, debatendo, e ele chega lá e ele dá um checkmate na gente, não é? Porque ele tem um raciocínio muito rápido. Então, eu sempre chamo ele de professor, ele faz, professor é você, né? Posso cometer uma inconfidência? Pode. É a única pessoa da qual você usa o pente, fora o marido? Eu nem uso o pente do marido, é só o dele, viu? Só o dele, né? Pra quem não sabe, gente, geralmente o seu Manuel anda sempre com um pente. E vira e mexe, tem um evento ou outro, ela pega o pente de seu Manuel e tá penteando os cabelos. Cometi a inconfidência. É porque ele tem um pente do bigode, né? E eu tenho a franja. Então eu ando sem bolsa, tô sempre sem bolsa, só e ele com nem celular. Reclama, né? E aí eu sei que ele tem o pentinho do bigode dele, aí eu me aproximo. Se você tá com seu pente aí pra me emprestar, senão a minha franja vai ficar feia. E ele nem reclama, o bom disso tudo é que ele nem reclama. É porque ele sabe que eu não tenho caspa. É, também tem isso, pra não pegar no bigode. Mas aí foi seu Manuel Botafogo, atual prefeito, que trouxe você. Isso aconteceu quando? Aconteceu no final de 2019. E você foi pra onde? Bem,
Eu quero dizer que eu precisei, na época, né? A gente passou por uma situação financeira e eu precisei de uma oportunidade. E eu sou amiga, tinha sido advogada dos filhos dele, já tinha sido advogada de Raquel, de Jairo e de Nicinha, Botafogo. Tinha sido advogada já dos três, então eles me conheciam como advogada. E Nicinha já frequentava a minha casa, fui professora de Raquel também, né, com muito orgulho. E Nicinha foi quem abriu a oportunidade, então eu entrei na prefeitura como diretora de ouvidoria. Então você não foi diretamente para a função de secretária? Não, eu entrei como diretora de ouvidoria. Entrou pequenininha. Exato. E hoje está larga, enorme. Não. Deixa de modéstia. Foi para a ouvidoria? A ouvidoria, ela não toma muito tempo. Me sobrava bastante tempo. Mas você ouvia muita coisa? Não ouvia muita reclamação, não. Até porque foi na época da instalação da ouvidoria. Então eu ia mais para o Tribunal Pegou de Contas. Boa, fazer. Né? Ia para o Tribunal de Contas fazer o curso. E logo depois da instalação, eu também já estava ajudando lá o pessoal na área do jurídico, muito processo, eu aproveitava para aprender também, me diverti bastante. E quando foi um belo dia, o prefeito me chama e diz que eu ia ter que ser secretária da educação, né? E como é que foi isso? Como é que isso soou para você? Eu fiquei assustadíssima. Já que é para dizer tudo, eu vou dizer tudo. Que bom. Eu fiquei assustadíssima. Eu disse assim, mas prefeito, eu chamei ele de prefeito. Mas prefeito, eu nunca fui secretária na minha vida, não é? Eu não sei ser secretária. Minha filha, só me diga uma coisa, você é professora, porque eu entrei lá como advogada. Você é professora? Sim, claro, sou professora. Pronto, só preciso saber. Se você é professora, você vai saber de tudo. Você tem lá uma equipe maravilhosa, uma equipe preparada de mestres. E você vai para lá para liderar, para administrar. Eu quero que você seja você. Então tá bom, se é para ser eu, não é? Então vamos lá. Eu, na hora, fiquei muito assustada, porque eu sou uma pessoa muito segura das coisas. Então, tudo que eu vou fazer, eu tenho que saber muito mais do que aquilo que eu estou fazendo, não é? Que é para ficar folgada. Claro. Mas era uma experiência nova. Mas gostei demais, fui muito feliz, aprendi bastante. Ficou quanto tempo lá? Eu fiquei de julho de 2019 até a final da gestão dele, da última gestão dele, né? De 17, não é isso, né? 17 a 20, 17, 18, 19 e 20, exato. Sim, 17 a 20. Aí quando virou, que teve a nova eleição, que virou, aí eu fui ser secretária da administração. Mas enquanto secretária de educação, eu fui a secretária da pandemia, né? E é isso que eu quero dizer, Mari, assim, que foi... Olha, são coisas maravilhosas, Deus é maravilhoso. Eu gostei demais de ter sido secretária da educação, porque eu aprendi muitas coisas. Eu sempre fui professora universitária. Então, eu sempre falava para os meus alunos, quando eles estavam mal educados na sala, eu disse, olha, sempre fui professora universitária, não estou aqui para educar ninguém, vocês já passaram dessa fase, eu não sei aqui como educar vocês. E aí eu conheci as professoras, né? As professoras formadoras mesmo ali da base, do qual as admirei demais, eu as admiro demais, eu não conhecia de perto e hoje eu quero dizer que eu tiro meu chapéu, porque elas são sensacionais no vocabulário de Mário, maravilhosas, né? Elas doam mesmo suor e sangue, dão a alma. Literalmente, né? Pela sala de aula. Então, é uma coisa assim, majestosa mesmo. Eu admiro demais. Eu quero dar aqui os parabéns para todas as professoras do município de Carpina, da época que eu fui secretária. Quero dizer que me orgulho muito delas, que as admiro demais. E que elas também me fortaleceram enquanto essa minha jornada pública. Porque quando a gente vai vendo pessoas fortes, pessoas motivadas e comprometidas com mais do que com o trabalho, né? Com pessoas, então a gente se fortalece também. Então, foi isso. Veio a pandemia, elas fizeram aulas remotas. E você lá, com todo mundo... Aí todo mundo queria ir pra casa no começo. Assim, ninguém vai pra casa. Não, eu sou... Foi carrasca, não, você... Fui. Carrasca. Fui.
Fui porque na pandemia todo mundo queria ir para casa. Eu disse, não, a gente vai para casa não. Então, com a doutora Silvia Câmara, a nossa promotora, né, minha amiga, gosto muito dela. Aí, quem não queria trabalhar, chegou a época da eleição, quem não queria trabalhar, dizia assim, olha, ou trabalha ou eu vou denunciar. Quem dizia que ia denunciar era eu mesma. Disse, olha, ou vocês vão trabalhar ou eu vou denunciar vocês. Então, todo mundo lá, celular melhor, celular, né? De todo tipo, todo mundo na luta. E o bonito era isso, porque todo tipo de celular e todo mundo lá, no esforço, na luta. E foi um baita período, né? E assim, o melhor de tudo foram os kits da merenda, né? Aquilo me fortaleceu demais, me fez crescer demais, me encorajou demais. Porque a gente fabricava dentro da Secretaria da Educação. A gente fabricava dentro da Secretaria. A gente não recebia os kits prontos. Então, era todo um cálculo que a gente tinha que fazer para trazer o arroz, o feijão, o leite, o açúcar, o macarrão, como é que chama, meu Deus, já nem lembro mais, que a gente chamava de agricultura familiar. Sim. Era um cálculo danado, uma correria danada, porque imagina que você toda semana receber agricultura familiar por parte, mas imagina você ter que receber agricultura familiar do mês todinho de uma vez e ter que distribuir. Eu tinha que disparar carros, eu tinha que ir atrás de carros, pegava até o carro do motorista, o carro do prefeito, o motorista do prefeito. A gente saía pegando tudo que era carro para disparar para a zona rural, para todas as escolas, todo mundo ao mesmo tempo, esperando aquele kit da merenda. As nossas técnicas, né, saíram dos livros, saíram da teoria e foram lá montar os kits. E a gente fabricava lá em volta de 7, 8 mil, 9 mil kits para a população da educação do município. E graças a Deus conseguimos vencer. Veja, aí nesse hiato você sai da Secretaria de Educação, foi para a administração, passou quanto tempo lá? Passei um ano na Secretaria da Administração. Passagem rápida. Mas foi outro presente de Deus, outro presente do prefeito, né? Eu gostava muito da Secretaria da Educação, mas a Secretaria da Administração, eu fiquei também muito... Aí eu fiquei envaidecida, né? Era uma nova experiência, eram novas coisas que eu estava aprendendo. Agora já não era mais a professora que estava militando. Novamente, a advogada voltava a militar. E aí, o que foi que aconteceu? No meio do ano, em julho, o prefeito teve a saída da secretária da mulher na época e pediu para eu cumular. E eu fui cumular a secretaria da mulher com a secretaria da administração. E me apaixonei pela secretaria da mulher. E o prefeito, como um bom administrador, deve ter percebido isso. E quando chegou no final do ano, não poderia ficar com duas secretarias. E aí ele me deu aí a oportunidade de continuar, não é? Sem desmerecer as outras, porque eu amei todas. Mas o grande presente mesmo, que eu nem sabia das coisas. Olha, Mário, eu fui para a inauguração da Secretaria da Mulher. Foi numa passagem assim, rápida, né, naquele dia da inauguração. Assim, como a vida é engraçada. Eu não sabia que estava sendo inaugurada para um dia eu assumir e revolucionar a minha vida, essa secretaria. Você me deixa fazer um contraponto importante? Vou tomar água enquanto isso. Você teve uma passagem, como disse, muito bem-vinda e de grande aprendizado, desafios à frente da Secretaria de Educação. Também uma passagem bem sucedida, um ano à frente da Secretaria de Administração. Que são secretarias, quem nos acompanha agora há de convir, de uma visibilidade muito maior, de uma condição de vulto, de cobrança, até mesmo de exigência infinitamente maior do que uma Secretaria da Mulher, como a de Carpina, que estava sendo montada, constituída, mas ainda do ponto de vista estrutural muito frágil. E esse contraponto que eu quero fazer, ele chega a um raciocínio muito lógico e de uma pertinência que eu consigo inclusive partilhar com muita gente. Na Secretaria da Mulher, aquela que menos lhe oferecia até então essa oportunidade de crescer, de se ter visibilidade do ponto de vista do agente público,
fez de você um gigante, fez de você algo excepcional, grandioso, que chama muita atenção e que revela a Carpina, uma Isaura, eu acho que o menor, ou no caso, a menor das secretarias, acabou fazendo ou projetando você como a maior das figuras. Como é que você enxerga e analisa esse contraponto? Mário hiperbólico. Eu não sei o que você está dizendo, eu não me vejo como mas você tudo isso é que você está falando. A gente, quando prospecta você, hoje a gente prospecta com muito mais proximidade às pessoas. A gente prospecta com muito mais visibilidade aos segmentos da sociedade. O trabalho que a Secretaria da Mulher, e repito, quando a gente faz o contraponto de ter passado pela educação, fez um bom trabalho. Pela administração, fez um excelente trabalho. Mas encontra uma secretaria que precisava efetivamente, até pelas problemáticas que tem hoje e essa relação de a mulher estar no centro das atenções e a violência doméstica ter uma visibilidade tão grande. E pela pouca estrutura, é muito difícil que um profissional que não tivesse a sua estatura, a sua largura e principalmente esse desprendimento, esse conhecimento, pudesse dar a dimensão que ela dá. Esse não é nenhum conceito meu, é um conceito que eu sinto na sociedade. E eu acho importante que você também fale isso, né? Porque era a secretaria que a gente pode conceituar como patinho feio, que tá ali com 6, 7, 8 funcionárias, mas consegue hoje, e aquele momento com a governadora Raquel Lira foi mágico. Quando você surge como uma fênix, não é? Rouba a cena, diz: governadora, tem aqui 12 mil assinaturas, com uma imponência, com uma força, com uma condição absolutamente única, ímpar e peculiar. Totalmente sua. Eu acho que ali, Carpina, a Mata Norte, o estado de Pernambuco entendeu o quão a Secretaria da Mulher e a sua secretária era gigante. Muito obrigada pelo seu olhar, Mário. Veja só. É um olhar crítico, mas muito verdadeiro. Olha, nem eu sabia a dimensão da importância da Secretaria da Mulher. Mas quem chega ali, eu acho que quem sentasse na minha cadeira, iria perceber aos poucos o que é a Secretaria da Mulher. Mas me permita o sincericídio. Não iria dar à Secretaria a dimensão, o status, a credibilidade e a importância que você deu. Sem nenhum demérito a ninguém, mas todo mundo sabe que eu sou muito de falar direto. E aqui a gente tem essa oportunidade de poder também, através dessa interlocução, dizer as coisas que precisam serem ditas. Isso é uma conversa. Pelo que eu conheço de Carpina, acho que dificilmente alguém iria projetar a secretaria para os status que você projetou. Os status que você deu hoje à secretaria, eu não encontro hoje, quando olho essa casta política de Carpina, das pessoas, da sociedade, eu não encontro alguém com esse perfil que pudesse dar esse status à secretaria que ela tem hoje. Olha, o dever que me dão, eu tenho que cumprir. A obrigação que me dão, eu tenho que executar, né? Então, eu, enquanto secretária da Educação, enquanto secretária da Administração, enquanto secretária da Mulher, eu tenho o mesmo salário, não é? Então, não tem essa de aqui eu vou trabalhar mais, aqui eu vou trabalhar menos. Aqui eu tenho que trabalhar. E aí, quando eu chego lá, aí eu chego cheia de ideias, porque eu sou cheia de ideias, né? Quem é cheia de ideias? Inclusive, ela é tão cheia de ideias que ela me colocou numa passeata, numa caminhada para as mulheres, das 9 da manhã até 11 horas. Quando eu saí, parecia que eu tinha fritado numa frigideira. Mas foi fantástico. Aí, pois é. Aí eu reuni a equipe, né? Disse assim: olha, aqui é o seguinte. A gente tem aqui a secretaria. É uma secretaria jovem, recém-nascida. A secretaria só tinha 6 meses quando eu cheguei, não é? Disse: olha, o que não é visto não é lembrado. Então, eu estudei filosofia, né? Então, sabia de algumas estratégias para as coisas que eu queria alcançar. E, naquele momento, eu pensei, o que eu quis alcançar foi publicizar a secretaria, torná-la pública e conhecida. Então, eu disse: olha, a gente não vai ficar aqui dentro, sentado, esperando chegar uma ou outra mulher, porque eu fui percebendo que existiam mulheres que sofrem violência e têm vergonha de ir à secretaria.
Tem mulheres que sofrem violência e nem sabem que são vítimas de uma injustiça, acha que aquilo é justo, que aquilo é normal, que elas têm que apanhar e sofrerem caladas, que elas não sabem que pode existir uma vida melhor para elas. Então a gente vai ter que ir para as ruas, minha gente. A gente vai ter que sair daqui e a gente vai ter que sair pelos lugares, pelos bairros. Vamos ter que tomar conta aí da cidade. Agora, me diga uma coisa. Não perca o raciocínio, não. Mas me diga uma coisa. Você nunca chegou em casa assim, olhou pra Danilo, disse, vamos deitar, amor. Quando deitou na cama, pensou assim, eu tô botando pra lascar naquela secretaria. Eu sou boa. E tão bom que esse trabalho. Nunca passou. O ego nunca falou assim pra você de uma forma mais próxima, mais intimista, não. Eu botando pra lascar ali. Não, você me conhece e já sabe que eu tenho muito cuidado com mas o você, ego. Mas você tá botando pra lascar ali. O trabalho tá sendo... Meninas da equipe, pra não ser injusto, não é? Que ninguém faz nada sozinho. Exato. Vocês e Isaura estão botando pra lascar ali. Um abraço pra minha equipe, beijo grande, porque eu aperreio muito elas, mas eu sou boazinha. Bem, então, a primeira etapa foi essa, né? A gente precisa ir para as ruas e a minha equipe também precisava tomar ciência da missão, do papel delas, né? A gente tá aqui é para trabalhar, para fazer acontecer. Então, fomos às ruas, começamos a falar sobre violência, a dizer o que é violência. E aí a professora tá no sangue e eu gosto muito de conscientizar as pessoas. Eu gosto muito do Sócrates. Quem tiver a oportunidade de ler filosofia, Sócrates não me escreveu nada. Não é um jogador de futebol, viu, gente? É o filósofo. Quem tiver a oportunidade de ler filosofia, Sócrates nunca escreveu nada, mas tem grandes ensinamentos que eu sempre, né, eu sempre falo que eu não ensino para os meus alunos. Eu prego filosofia para os meus alunos. E aí eu saí entre as mulheres. E daqui a pouco eu começo a perceber que o meu trabalho era com a segurança, né? Com a segurança dentro da cidade. No caso específico, a segurança das mulheres. Eu trabalho com a defesa das mulheres. Eu combato a violência, não é? E é um trabalho muito grandioso. E aí é que está o staff da coisa que as pessoas, às vezes, não dão valor. Porque as pessoas acham que só tem valor onde tem dinheiro. Sim. Mas, às vezes, onde não tem dinheiro, vale muito mais. Daí a sua meritocracia. É fazer muito com quase nada. Eu digo estruturalmente falando, tá, gente? Apoio ela tem, o que precisa ela tem. Eu digo do ponto de vista de uma grande secretaria, com uma grande dotação orçamentária. Tem muita gente que não consegue fazer. O que mais me espanta, o que mais me deixa estupefato, me permita aqui a terminologia, é exatamente essa sua capacidade de fazer tanto com tão pouco. Mas olha, a gente tem uma gestão maravilhosa. Sim. Viu? Eu não estou puxando a sardinha do meu grupo, da minha gestão aqui, do nosso prefeito maravilhoso, não. É porque é verdade, não é? Você veja que muitas cidades aqui do entorno não tem uma secretaria da mulher, tem coordenadoria da mulher. Então há uma grande diferença. Verdade. Entre uma secretaria e uma coordenadoria. É aí quando eu me envaideço, quando a gente vai para uma reunião de secretárias, não é? E aí as pessoas dizem, olha, chegou a secretária, porque Carpina tem uma secretária. E as outras cidades, na maioria das vezes, tem uma diretora, uma coordenadora. Então, Carpina tem uma casa, tem uma sede grande, não é? Uma casa boa, arborizada, com jardim, com terraços, com banheiros, tudo no plural, com salas. Então, ela tem uma estrutura física muito boa. Então, primeiro o prefeito teve a sensibilidade de uma secretaria para a mulher. Depois, a sede. E depois também a equipe. Eu tenho psicóloga, eu tenho assistente social. E no plural, eu tenho 3 psicólogas, né? Eu tenho 2 assistentes sociais, eu tenho advogada, eu também sou advogada, também estou lá para somar com ela. Tenho até pedagoga, tenho muitas assessoras, eu tenho recreadora, eu tenho uma equipe grande, eu tenho uma equipe boa, né? E eu digo, eu preciso de um carro. Então, me chegou, quando eu cheguei, não tinha carro, né? Eu pegava carro emprestado. Disse, olha, eu preciso ir para fora, eu preciso ir para a delegacia, eu preciso correr para lá e para cá, eu preciso fazer o Mulheres na Comunidade, eu preciso fazer a feira de artesanato, tem muita coisa aí para a gente fazer, ir para as escolas e a gente precisa de um carro. Então, ganhei um carro, uma espinha, um carro grande, um carro espaçoso. Eu quero tendas para fazer o artesanato. Foram me dadas as tendas, me deram cadeiras, mesas, cavaletes. Tinha até uma carroça para puxar tudo isso.
Então, assim, é como você disse, ninguém trabalha só, né? Eu não sou a cabeça disso. A cabeça é o gestor, né, que deu tudo isso. E aí ele me deu todo o material e eu soube fazer, né, o bolo com o material que ele me deu. Eu não fabriquei o material. Eu apenas trabalho bem com o material que ele me dá. E os números mostram isso, né? São absurdamente altos. Eu pude vê-los e digo que corroboram na íntegra com o que eu penso, com o que eu digo e com o que eu materializo com relação à Secretaria da Mulher. Agora, esse contexto também, ele lhe deu, do ponto de vista de pessoa, de ser humano, uma condição importante de você conhecer as diversas realidades de Carpina. Não é que você não tinha esse conhecimento, mas a Secretaria da Mulher, ela proporcionou a você, a sua equipe, mas falando especificamente de você, a oportunidade de conhecer, né, os lugares mais abastados da cidade, de pisar no saneamento que não existe, na rua que não tem pavimento, de entrar na casa de mulheres sofridas, de conviver com essa realidade invisível, com essa realidade mais miserável da população. No que isso fortaleceu você como pessoa, como ser humano e como figura pública? Me humanizou mais. Eu me tornei ainda mais humana, né? Porque eu acho que a missão de todos nós aqui na Terra é isso, é se humanizar o máximo possível, né? Então, quando a gente conhece as mais diversas pessoas que estão nas mais diversas situações, nas mais diversas circunstâncias, que poderia eu estar no lugar delas e elas no meu lugar, não é? Sem sombra de dúvida, isso aí é algo circunstancial. E aí a gente tem que agradecer a nossa circunstância e estender a mão. Hoje eu dizia, olha, Mário, a gente está em duas situações nessa vida, às vezes até concomitantemente, mas uma hora eu estou para ajudar, uma hora eu estou para ser ajudada. Então vamos ajudar, porque quanto mais a gente ajuda, menos a gente precisa ser ajudado, não é? Eu estaria sendo exagerado se dissesse assim: Isaura, a Secretaria da Mulher lhe mandou literalmente para uma realidade real, concreta e até certo ponto para você desconhecida de Carpina. Eu digo pela condição que você tem hoje de conviver. Uma coisa é conhecer. Hoje você convive com realidades que até então não pertenciam, não estavam linkadas com o seu mundo, com o seu universo, com o seu entorno. A Secretaria da Mulher foi a grande responsável por isso? Sim, demais. Foi ela que me levou, como você falou, né, a conhecer toda Carpina. A gente vai para todos os bairros, para todas as ruas, a gente convive aí com todas as pessoas e quem fez isso comigo realmente foi a Secretaria da Mulher. E como você se sente hoje depois dessa descoberta? Não, descoberta não, para não ser injusto. Depois dessa estada mais próxima dessa realidade carpinense. Você se sente, do ponto de vista pessoal, melhor? Você se sente mais dentro disso? Você aumenta mais nessa sua condição de agente público, de ter a necessidade de poder fazer mais, de ajudar a fazer mais, independente na sua secretaria ou com os seus companheiros e companheiras de serviço público, de dizer, olha, a gente precisa andar mais ali, a gente precisa fazer mais ali. Do ponto de vista da prospecção de futuro, isso lhe deu mais responsabilidade para essas problemáticas que você agora consegue enxergar e vivenciar mais de perto? Olha, a Secretaria da Mulher nesse sentido foi uma provocação, né? Eu me sinto provocada, eu me sinto realmente chamada. A gente sente que aquelas, não somente aquelas mulheres, eu sempre que eu falo, quando a gente fala em mulher, a gente fala em família. Elas precisam, elas necessitam, elas querem mesmo uma liderança, sabe? É interessante como elas estão ali esperando alguém para falar por elas, para ver por elas, para lutar por elas, para fazer por elas. A gente se sente mesmo puxado e tragado para isso. E eu me sinto muito feliz, eu me sinto muito realizada. As pessoas brincam comigo, não é? E aí, aquilo que você falou, né? Você vai se deitar e você se diz assim, ah, eu sou isso, eu sou aquilo. Não, mas
uma coisa, quando eu vou me deitar, eu penso, as pessoas ficam achando, não é? Que eu sou a Patricinha, do salto, da maquiagem. Cedo pra que isso? Pois é, mas olha, eu me sinto igual a elas. Eu me sinto ali misturada com elas, não é? São como as minhas amigas mesmo, né? E eu me sinto muito feliz porque elas vêm para mim como se precisassem me ouvir, como se precisassem de minha ajuda. E eu me sinto naquela obrigação de falar para elas, de incentivá-las, de motivá-las, de fazer o networking delas, sabe? De incentivar elas terem... Hoje, de manhã... A gente trabalhando, olha, vocês precisam ter um negócio, vender alguma coisa, juntar. E aí a minha adjunta da Paz, ela vai deixar eu falar isso, porque ela sempre fala em público, e eu sempre levo ela para falar isso, que ela diz, olha, eu apanhei do marido, eu não tinha emprego, eu não tinha nada, eu vendi ali um batom, um perfume, um creme, e eu consegui ter uma casa, e eu virei agente de saúde, e eu virei vereadora, para que elas vejam que é do nada que você pode vir ser alguma coisa. Você não precisa estar... Eu não estou ali em cima do salto porque eu nasci em cima do salto, não é? A gente tem aí grandes exemplos. Eu falo da Tina Turner para elas, que era uma empregada doméstica, que era uma pessoa humilde, simples, que apanhava do marido, mas que encontrou o amor da vida dela, que se tornou um símbolo internacional. Então, eu mostro que é possível, não é? Você não ser nada, você vir do nada e ser grande. Gosto muito de levar espelho para elas se olharem, soltar o cabelo delas, pedir para elas se maquiarem, cuidarem da autoestima delas. Então, eu tô em cima do salto e eu quero todas elas em cima do salto, né? Porque a gente se sente bem, a gente coloca uma roupa para se sentir feliz. Na Idade Média, os cavaleiros usavam as suas armaduras, queriam as melhores armaduras, as mais bonitas armaduras. A nossa vestimenta é a nossa armadura, quando a gente vai para a guerra, a gente vai para a rua, a gente vai trabalhar. Já puxando aqui a sardinha para o meu lado, terça-feira, né? O curso aí de oratória, a palestra de oratória. Quer dizer que eu vou estar lá. Muito bem. Então, vou falar de comunicação, e comunicação é isso. Você tem que vender a sua imagem, você é a sua imagem. Agora, vou falar também que antes de você ser sua imagem, você é seu caráter, né? Porque quem não tem caráter, quem não tem princípio, não adianta falar. As pessoas não prestam atenção. Quando elas sabem que uma pessoa não tem caráter, elas não prestam atenção. Então, nem adianta vender o peixe, porque... Elas não vão comprar o seu peixe quando sabem que você não é verdadeiro, quando você não tem caráter, que seu peixe está podre, né? Então, eu estou ali para incentivá-las. Vamos subir no salto, vamos pentear os cabelos, vamos ficar... Está acabando o tempo, não é, Mário? Não, eu estou olhando o tempo só para controlar aqui o bloco. Eu entendo o que você está dizendo, e foi bom que você acabou me dando essa oportunidade de interrompê-la para dizer uma coisa. Eu não sei se eu estou sendo clara. Não, tá sim. Vamos fazer um exercício aqui de imaginário. Porque eu fico aqui, enquanto você fala, imaginando a vargem de Miguel Gastão. Já aí, fui. Sim, eu sei. Aí chega aquela mulher de cabelinho, olha que coisinha bonitinha, toda bem vestida, em cima do salto. Como foi para você essa experiência assim, quando você começou a tê-las, a partir do momento em que a Secretaria da Mulher lhe proporcionou? E em algumas dessas experiências, você encontrou alguém que olhou para você assim e disse, meu Deus, o que é que essa mulher tá fazendo aqui? Meu Deus, essa é a secretária. Olha que mulher bonitinha. Que secretária bonitinha, quando você via que estava uma mulher. Teve não essas pessoas que olhavam para você e disseram, o que é que essa mulher tá fazendo aqui, meu olha, Jesus? Olha, se antes eu ia bem vestida, ingenuamente... Hoje eu vou de propósito. De propósito. Sim. E a reação das pessoas? Porque elas adoram. Gostam. Porque elas amam. Eu acho que elas se sentem mais próximas, não é, de você. Porque dessa realidade. Elas veem uma mulher bem vestida, com perfume em cima do salto. Empoderada. Abraçá-las, tratá-las de igual para igual. Isso não... eleva a autoestima delas, né? Exato. É isso que eu faço, sabe? Sim. E digo, olha, eu sou igual a vocês. Agora eu me pintei. Se pinte também. Me iluminei com o iluminador. Não é a luz, pois não, é. Tá, gente? Então, é o iluminador do rosto. Porque se eu for de cara lavada, de chinelo, elas não vão nem me dar atenção. Perfeito. Né? Então, a Ivete Sangalo agora fez o show dela de 30 anos, eu acho, de carreira, não sei. Tava lá fantasiada de, né, de outro planeta. E se ela tivesse ido vestida como eu estou aqui agora, ninguém ia prestar atenção. Então, é mais ou menos a mesma lógica, o mesmo raciocínio. Então, a gente vai vestida de uma forma para se destacar, para chamar a atenção e, desse jeito, se aproximar delas e mostrar para elas
que elas são tão humanas quanto eu. Podcast Dizendo Tudo, hoje recebendo a professora, filósofa, advogada, professora, esposa, mãe, cansei, Isaura Pessoa, não é? Eu vou rapidamente trazer aqui os nossos insights comerciais, os nossos colaboradores. Gente, café delícia, tá? Proporcionado aqui pela produção de Beth Lima. Betinha espetacular, tá? Sabrina, aqui fotografando, deixando tudo na técnica. Sonoplastia, imagem, som extraordinário. Está afeto a Fernando Soares e a Lucas Soares. Por trás das câmeras, nos dando essa qualidade estupenda. Aqui no podcast Dizendo Tudo, você nos acompanha pelo nosso canal no YouTube, TV Independência Carpina, no Instagram da TV Independência Carpina. Já é inscrito no canal? Coisa boa, fala pro povo aí. Ainda não é? Por favor, né? Pega o dedinho aí, pra dá um like lá, se inscreve no canal. Você que nos segue, dá dica pra quem não nos segue ainda no Instagram. E você que não está me seguindo, vai lá, TV Independência no Instagram. Vamos aumentar esse número de seguidores, não é? Pra que a gente possa ter um público cada vez mais qualificado. Deixa eu abraçar aqui os amigos das rádios que estão nos retransmitindo. Retransmitindo a TV Independência e o podcast Dizendo Tudo. A Top Jovem FM de Matriz da Luz, São Lourenço da Mata, que está recebendo lá em Matriz da Luz a festa de Nossa Senhora da Luz. Um abraço aos queridos da Top Jovem FM de Matriz da Luz. A 100,1 Missão FM lá em Paulista, região metropolitana do Recife. Você, rádio ouvinte, beijo no coração, muito obrigado. A gente volta rapidinho. Vamos falar de violência doméstica, violência contra a mulher, que é um tema também muito, mas muito trabalhado e que diferencia também esse trabalho extraordinário da secretária Isaura Pessoa e da Secretaria da Mulher. E você que tá aí no, tanto no Instagram quanto no YouTube, já tem o Pense Rápido. O que é que Isaura vai responder? Temas aqui, ó, empolgantes. Se liga que já tem o Pense Rápido com Isaura Pessoa, a nossa convidada de hoje. Vamos ao bloco e a gente volta já. Siga nossas redes sociais da TV Independência Carpina. Facebook, YouTube e Instagram. TV Independência, a TV que faz a diferença. O segredo do sucesso é a divulgação, sua marca na internet e na televisão. Produtos e serviços com um novo visual e qualidade digital. TV Psyl, tá ligada em você. TV Psyl, divulgue e venda pra valer. TV Psyl, surpreenda ao anunciar sua empresa na TV. Acesse www.psyl.tv e surpreenda ao anunciar sua empresa na TV. DK Envelopamentos. Envelopamentos em geral. Freezes, geladeiras, móveis, papel de parede para sala, cozinha, quartos infantis, fachada com impressão UV, películas e perfurados, laqueamentos em mesa, cartão de visita, cavaletes comerciais e mais. Fazemos serviços em domicílio. Agende já o seu orçamento totalmente gratuito. Ligue pelo fone ou WhatsApp e fale com Kleber Adesivos. 819-7337-0000 ou 819-9962-9830. DK Envelopamentos. Farmácia do Trabalhador do Bairro. Trabalhamos com medicamentos, cosméticos, suplementos vitamínicos, além de serviços farmacêuticos, como aferimento de pressão e glicose, aplicação de injetáveis e testes rápidos. Faça seu pedido pelo WhatsApp 819-9219-0201. 9219-0201. Aceitamos todas as formas de pagamento. Funcionando também aos domingos, das 7 da manhã ao meio-dia, das 15 às 18, na Rua do IP Roxo, número 13, Florestinha, Carpina, na avenida principal do bairro. Acesse o Instagram, Farmácia Trabalhador do Bairro. Farmácia do Trabalhador do Bairro, cuidando da sua saúde.
Quer alegrar o seu dia ou surpreender alguém especial? Flor Viva Floricultura é o lugar. Aqui você encontra ramalhete e coroas de flores, cestas de chocolate e de café da manhã, artigos para presentes, kits para noivas e decorações em geral. Faça já o seu pedido pelo WhatsApp 819-9985-5806 ou pelo fone 3621-0099. Acesse o Instagram, Flor Viva Floricultura. Funcionando também aos domingos e feriados, das 8 às 11 horas da manhã, na rua Bernardo Vieira de Melo, número 200, bairro São José, no centro de Carpina. E aí, tá esperando o quê? Eu já fiz as minhas escolhas. E você? Flor Viva Floricultura. Aqui você encontra amor em forma de flores. Vai fazer uma festa? Um evento na sua empresa? Ou você trabalha com kits festa? A papelaria personalizada Fábrica de Ideias faz tudo o que você precisa. Convites, chaveiros, canecas, camisas, topos de bolo e personalizados em geral. Além de xerox, impressão e plastificação, tudo em um só lugar. Na rua Dantas Barreto, 294 Senzala, em Carpina, próxima à Biblioteca Pública. Faça já o seu pedido pelo WhatsApp 819-8902-3086 ou acesse o Instagram Carpina Fábrica de Ideias. Fábrica de Ideias, materializando seus sonhos. Você já recebeu seu seguro obrigatório DPVAT? Vem até a NP Assessoria e descubra todos os seus direitos em casos de acidentes e trânsito. Aqui você encontra uma equipe especializada para lhe dar uma melhor assessoria. Vítima de atropelamento, acidente com moto ou veículos pesados, casos de morte ou invalidez. E então, já recebeu o seguro obrigatório? Nos procure. Existe uma diferença a receber. NP Assessoria. Administração Marcelo Pascoal. Podcaster, dizendo tudo. Apresentação Mário Silva. Dizendo tudo. Aqui no Dizendo Tudo, pela TV Independência Carpina, você me acompanha, acompanha o podcast Dizendo Tudo através do nosso canal no YouTube, TV Independência Carpina, também no Instagram, TV Independência. Não esquece, tá? Você que ainda não é inscrito, vai lá, ó o dedinho, faz a sua inscrição no canal. Você que ainda não nos segue no Instagram, por favor, passa a seguir, tá? Hoje recebendo Isaura Pessoa, secretária da Mulher, minha amiga. E como é bom a gente conversar com os amigos, não é? O papo fica muito mais próximo, muito mais intimista. Deixa eu abraçar também os amigos, rádio ouvintes, você que está aí em São Lourenço da Mata, pela Top Jovem FM... Matriz da Luz, um abraço para você, um abraço aos amigos de São Lourenço, meus conterrâneos, os amigos de Paulista que nos acompanham pela 100,1 Missão FM, aí na região metropolitana, muito obrigado pelo carinho, muito obrigado pela audiência, tá? E você que está aí na internet, beijo enorme no coração. Lembrando sempre, a produção é de Beth Lima, extraordinária Beth, aqui... Na técnica está Fernando Soares e Lucas Soares. Essa qualidade extraordinária deve-se a ele. Nos estúdios da TV Independência. E fotografando, filmando tudo, está a nossa Sabrina, né? Magistralmente. Dizendo eu queria, tudo. Eu queria voltar, inclusive, nessa nossa conversa a falar de um tema que hoje ganha as pautas de Carpina, da Mata Norte, de Pernambuco, do Brasil, porque literalmente a violência contra a mulher é uma das maiores aberrações, um dos maiores escárnios que a nossa sociedade não consegue enfrentar, fazer esse enfrentamento de maneira minimamente responsável e competente. Eu entendo que as medidas ainda, por mais que elas sejam bem intencionadas, elas ainda são muito frágeis, elas ainda são muito paliativas, e essa coisa acaba sempre se reverberando de uma maneira cada vez mais cruel, cada vez mais frequente e cada vez ainda balizada pelo sentimento da impunidade. Nós tivemos dois casos, dentre tantos que Carpina e a sua secretaria trabalham, bem emblemáticos. O de Keila e o de Simeia. Como é que você vê... Não só na posição de secretária, mas fundamentalmente de mulher. Essa triste realidade de Carpina, da Mata Norte, de Pernambuco, do Nordeste do país com relação a essa realidade. Quando é que a gente vai, de fato, ter a sociedade, sobretudo nesses segmentos que tem tudo a ver
E aí eu coloco literalmente Câmara, Senado, OAB, Presidência da República, estados que podem efetivamente criarem políticas públicas e principalmente leis, regramentos que enfrentem isso de uma maneira diferente do que a gente vem hoje, ou melhor, do que a gente vê hoje. Qual é a sua prospecção quando tenta visualizar esse futuro? Olha, a gente já caminhou bastante, fizemos muito, mas sabe quando você tem algo para fazer e você trabalha, chega o final do dia e ainda tem muito para fazer? Você não parou o dia inteiro, mas diante do que se tem para fazer, né, é muito pouco. Então, nós caminhamos, nós conquistamos muita coisa. A Maria da Penha ajudou bastante a mulher brasileira, não é? Infelizmente, sofrendo, mas algo que deu causa aí para a gente correr atrás. Então, hoje nós temos uma lei boa, mas que tem uma aplicabilidade ainda um pouco fraca, porque as autoridades precisam se envolver mais, precisa se comprometer mais, precisa se engajar mais. E aí, as autoridades, a sociedade também, todos, não é? E também aquelas que sofrem, porque existem aquelas que sofrem, sabem que sofrem. Hoje, no trabalho que eu estava fazendo, eu estava ali falando, explicando para elas, e depois, quando eu estava voltando no carro, a moça que estava, a gente leva para fazer corte de cabelo, escova, a gente cuida de embelezar elas e tal, como eu estava ali falando. Então a cabeleireira falou, eu estava explicando, e a cabeleireira me fez uma pergunta bem pertinente na hora da minha fala. E ela disse assim: aquela pergunta eu te fiz porque a moça que estava atrás de mim falou assim: eu estou passando por tudo isso. E eu falei: é, mas agora também tem a parte dela. A mulher, ela precisa de coragem para ir fazer a denúncia. E aí é que está o complicado. Porque existe a lei, existe a casa de abrigo, existe a polícia, existe o Ministério Público, mas dentro daquela casa, ninguém está. E só a mulher pode fazer por ela a coragem, né? Só ela. Então não adianta, eu falo, olha, eu te dou tudo aqui. Você vai denunciar e falta coragem nela. A coragem tem que ser dela. Mas você não acha que essa falta de coragem, ela ganha esse efeito, essa causa, exatamente por saber a mulher que, ao denunciar, ela não vai ter esse amparo, essa rede? E eu não falo só da Secretaria da Mulher, não. Eu falo da condição do agressor ser de imediato retirado daquele convívio e a mulher entender que aquela retirada é uma retirada que ela pode estar tranquila. Porque a medida protetiva, ela é um instrumento importante. Mas o cara recebe uma medida protetiva e diz assim: você tem que ficar 100, 200 metros daquela mulher. No outro dia, não tem ninguém pra fiscalizar. E o cara tá passando na rua. E o cara tá dizendo: ó, eu tô aqui, eu vou te matar. Então, esses elos de correntes ainda não são muito frágeis? E aí eu queria lhe fazer uma pergunta bem comprometedora. Por que essa fragilidade? De quem é a culpa? São muitos culpados, né? Então, quando eu falo assim, a coragem é com ela, aí eu ia completar exatamente isso. Mas a gente tem que dar toda a estrutura para que ela seja encorajada. Porque para onde eu vou, eu falo exatamente isso, né? Quando eu tenho os simpósios, os seminários que a gente vai, e eu falo: olha, a mulher vai lá na delegacia, ela faz a denúncia, ele vai até preso. Muitas vezes a gente conseguiu prender homens na sexta. E no sábado, na audiência de custódia, lá em Nazaré da Mata, ele é solto. Sim. E aí ela tem que sair correndo porque ele volta mais furioso agora, não é? Então, isso enfraquece. Então, a gente incentiva a denunciar, chega às 5 horas da tarde, acaba o expediente, a própria delegacia fecha na hora do almoço, fecha nos finais de semana. E aí, essa mulher, ela vai ter que conviver com esse homem.
né, com o agressor. Seja mais, dentro ou fora de casa, né? E mais, né, quem vai dar o abrigo, quem vai dar a comida, o jantar, o almoço é ele. Então, muitas vezes, Mário, essas mulheres, e a gente tem que ter a sororidade, se você depois me permitir falar o que é sororidade, a própria mulher ela tem que ter essa sororidade de compreender a outra. Tá? Perfeito. Porque, só para quem está nos escutando, saber o que é sororidade, a sororidade é exatamente essa comunicação de irmandade, esse sentimento de irmandade. Mulher não pode estar xingando mulher não pode estar falando de mulher. Ah, ela foi, denunciou e hoje ela já está de beijo e abraço com ele, eu vou agora apontar, eu vou condenar. Você não sabe a condição emocional, a condição econômica, a condição cultural, tudo, não é, que está ali no contexto daquela mulher para que ela volte aquilo. Então, muitas vezes a gente, 11 horas da noite, já aconteceu, de quase meia-noite, a gente dentro da secretaria, esperando vir um abrigamento do Estado, e depois ela quer retornar para o lar. As meninas lá que trabalham comigo, mas ela voltou, a gente ficou aqui até meia-noite. Eu disse, olha, você não sabe o que foi que ela enfrentou, o que é que ela está passando, porque poderia ser qualquer uma de nós. Deixa eu fazer uma analogia aqui, está faltando mais corporativismo das mulheres? Porque o homem, exemplo, policial militar, mataram um policial, vai 150 atrás do bandido. É, o médico errou, sempre tem um, dois, três, a categoria está defendendo. Está faltando esse comprometimento, esse corporativismo entre as mulheres, de entenderem mais umas às outras. É isso que você quer dizer? É, falta... Ou estou um pouquinho fora dessa realidade? Olha, que a gente fala de sororidade entre as mulheres, a gente fala de broderagem com os homens, né? Que os homens têm a broderagem que um encobre o outro, né? Pronto, é isso mesmo. É, mas veja só, também, mas não é só isso. Porque tem mulher que fica o seguinte, apanhou, aquela bicha safada, não sei o quê. Ao invés de demonstrar um sentimento de afetividade, de compaixão, de solidariedade, de apoio, é muito mais fácil pra ela ou aquela outra... criticar, apontar os defeitos, não é? Muitas vezes até desmerecer do que propriamente oferecer uma ajuda, né? O problema da sociedade e de todos, né? E das mulheres também, é esse hábito de julgar, sentenciar e condenar, né? Sempre é isso. Julga, sentencia e a sentença é sempre de condenação. Mas não é somente isso não, Mário. É como você falou, a gente precisa fortalecer a rede. A rede, como eu falava agora há pouco, as autoridades e a sociedade tem que ter mais compromisso, tem que ter mais engajamento, tem que ter mais preocupação mesmo, sabe? Com o trabalho dele. Então, se um homem está na iminência de cometer um feminicídio e o juiz chega no final de semana porque não tem tanto espaço, não sei, para prender e tal, e vai e solta, ele tem que entender que aquela mulher que está sofrendo a agressão, a ameaça, ele vai de encontro para ela e vai de encontro muito mais furioso. Então, são muitas, muitas peculiaridades. A gente, o ano passado, no final do ano, em dezembro, o prefeito assinou um decreto onde Carpina agora tem uma câmara técnica, né? E todo mundo fica, uma câmara técnica? Uma câmara técnica de quê, né? É uma câmara técnica, onde técnicos vão se reunir exatamente para ver aí os gargalos, o que, acontece, que trava, o fortalecimento dessa rede. Nós temos uma rede, né? Mas às vezes não adianta, porque a rede está trabalhando solta, está trabalhando desconectada. O que é que adianta a delegacia mandar a mulher para a nossa secretaria ir para o fórum, a gente conseguir prender o sujeito? É toda uma luta. Porque vai carro pra cá, vai carro pra lá. A gente fica sem almoçar, abraça menino, manda dar banho lá na secretaria, na criança, porque isso envolve, né, as crianças também, as pessoas esquecem. Mas quando um homem violenta uma mulher, ele não está só violentando a mulher, né? Diretamente, imediatamente, instantaneamente, ele está violentando as crianças, o ser humano. E aí ele está violentando também a sociedade, porque nós vamos ter adultos traumatizados, adultos revoltados. A gente não sabe as consequências do que é uma criança, um menor em púbere, assistir o pai batendo na mãe, violentando a mãe das mais diversas formas, desrespeitando psicologicamente, moralmente. São muitas coisas. Então, no final do ano passado, a gente conseguiu reunir a Polícia Civil, a Polícia Militar, o Fórum, o Ministério Público, a Secretaria da Mulher e a OAB, para a cada 3 meses a gente se reunir
para discutir exatamente esses problemas, para saber onde é que a gente está desconectado, para a gente poder amarrar melhor e fortalecer, né, essa defesa, esse combate. Para eu não perder esse foco, até porque eu tenho mais dois questionamentos a fazê-la. O caso Cimeia foi o mais emblemático nessa sua estada na Secretaria da Mulher? Olha, foi uma morte. Ou foi, né, o mais cruel? Foi uma morte, né? Então ela choca mais. Teve uma proporção muito elevada do ponto de vista do que ela produziu dentro e fora de Carpina, né? O ápice da violência é a morte, né? E Cimeia, né, foi algo que a gente teve ali de perto com a família. Eu vi as primas traumatizadas chorando, eu vi a mãe, as tias, a avó, o filho, né, a vizinhança e toda a sociedade. E o pior, né, a gente espera ter proteção da polícia. E aí é um policial que vai e comete o crime, né? E aí, terrível. Contrassenso, porque, né? Porque os policiais estão aí nos ajudando, viu? Eu também quero agradecer o Coronel Fabiano, Polícia Militar, o Delegado Bruno, que está aí sempre com a gente. Trabalhamos em parceria. E aí vem uma fruta podre, né? E tira a dignidade de todos. Mas a dignidade está lá. Eles trabalham com a gente, lutam com a gente. Inclusive, a ideia da Câmara Técnica foi do próprio Coronel Fabiano, que está sempre cobrando, exigindo mesmo essas reuniões, essa participação. E sempre tem colocado à disposição da Secretaria da Mulher lá a sua equipe. Me diga, de maneira sucinta, o Brasil é um país preconceituoso e regado a muita hipocrisia. E aí eu falo isso de uma maneira muito mais abrangente em todos os segmentos da sociedade. As pessoas não conseguem, eu sinto isso, admitirem essas duas questões de maneira velada. Nós somos preconceituosos e hipócritas? Ou você tem um ponto de vista diferente? Olha, é porque é uma pergunta bem aberta, né? Sim. A gente sai aí, eu já tive a oportunidade de conhecer outros países e vejo que aquilo que falam da gente lá fora é verdade. Nós somos quentes, que somos felizes. Que visão apropriada essa sua agora. Somos espirituosos, somos acolhedores. Quando a gente chega fora, a gente não vê. A gente vê o gelo. Nós somos malandros lá fora. Nós somos malandros, malandros do bem. Veja, eu quando saí do Brasil e tive esse contato também com outras pessoas de fora, eu sempre me achei um bom malandro, aquele cara esperto que chegava lá fora e dizia: ah, eu tenho as gírias que você não tem, eu tenho as mandingas, as malícias que você não tem. Essa minha analogia ou percepção, você entende como pertinente para quem sai do Brasil? O Brasil, o brasileiro por si só, ele se acha mais esperto? Ele é o bom malandro? Eu acho que sim. Eu acho que sim. Eu agradeço a Deus de ser brasileira. É um país maravilhoso. Estou muito bem aqui. Gosto de ir para os outros para passear, mas sempre retornar à casa, não é? Nasci no Brasil, quero ser enterrada no Brasil. As pessoas até mangam a expressão, mangam. É mangar, bem nordestina, né? Porque outro dia eu estava falando em algum lugar com o microfone e disse assim: eu não nasci em Carpina, mas eu quero morrer em Carpina. Até agora vive me abusando, né? Eu fui adotado. Você quer morrer em Carpina? Eu nasci em Carpina, mas quero morrer em Carpina. Pronto, eu nasci no Brasil, quero morrer no Brasil, quero ser enterrada no Brasil. Então, assim, ser humano. Ser humano em qualquer lugar do mundo vai ter preconceito, vai ter hipocrisia, vai ter defeito. Mas a gente não tem uma casta maior, não. Já no começo do mundo, um irmão matou o outro irmão, crucificaram Jesus. Então, olha, o negócio já está desandado desde o início, não é? Eu, quando dou aula de democracia para os meus alunos, na aula de política e teoria geral do Estado, eu sempre digo: olha, o berço da democracia, viu, minha gente, é lá na Grécia Antiga, em Atenas, mas já nasceu corrompida, porque democracia para o povo, mas o povo lá, só quem tinha direito de votar e ser votado era quem? Os aristocratas, né? Aqueles que tinham muitas terras. Então, tudo já nasce corrompido, infelizmente. Então, no Brasil, não é que a gente vai dizer que existe preconceito e hipócrita. É o mundo inteiro. Então, no Brasil também tem. Mas você não acha que a gente tem uma casta mais acentuada, não? Não. Dizendo agora, tudo. Agora, não, eu vou defender o meu pesco.
Mas, assim, eu não sei exatamente do que você quer falar, se é a questão violência... Eu digo na questão da violência, na questão de olhar o outro, na questão discriminatória desse convívio social que a gente tem hoje. Eu quero até emendar uma outra pergunta para poder robustecer seu raciocínio. Esse mundo moderno, globalizado, está fazendo com que o amor pelas pessoas, o sentimento pelas pessoas esteja aos poucos se esvaindo? Ah, isso é antigo, não é? Eric Fromm dizia assim... Mas a globalização não acentua mais isso? Exato. Tem gente que prefere um namorado, tem um celular do que um namorado, não é? Eric Fromm tem uma frase que eu gosto muito, que eu falo lá para os alunos, que é assim... Na globalização, é assim... Eu sou igual ao que tenham. Se nada tenham, nada sou, né? Então, hoje, as pessoas usam-se as pessoas e amam-se as coisas, né? É uma frase bem clichê, né? A gente deveria amar as pessoas e usar as coisas, mas a gente usa as pessoas e amamos as coisas. Infelizmente, é uma máxima comum, universal, porque, como você acabou de dizer, globalização é o globo todo, é o mundo inteiro que está com esse sentimento. As pessoas hoje são valorizadas, infelizmente, por aquilo que elas têm. Você conhece alguém, quer saber qual é o carro que ela tem, qual é a caneta que ela usa, qual é a marca de roupa que ela usa, onde ela mora. Infelizmente, e é por isso que eu te digo que eu gosto de sair lá de onde eu moro e ir lá para o povão, lá para a Vargem, do jeito que eu estou, né? Saio do jeito que estou e vou para elas lá, porque eu não vou, vamos dizer assim, tirar, né, o que eu uso habitualmente para ir lá desvalorizá-las. Não! Se eu estou aqui com essa roupa... Receba o que eu sou. Exatamente. E lá eu estarei com a mesma roupa, não é? Exatamente. Muito bem, Mário. Gostei disso. Eu recebo o que eu sou. Eu sou... Em casa eu sou assim... Quem me conhece, tá aqui o marido, né? Olha, em casa eu me comporto assim, na rua eu me comporto assim. Às vezes até levo puxavante de orelha, porque me sinto muito à vontade, sou muito espontânea, né? Porque eu não tenho memória pra mentir, pra fazer jogo duplo, pra fazer aí outras personalidades que não seja a minha. Então, eu gosto de exatamente isso, sair do jeito que eu sou e ir pra lá, dizer assim, olha, somos todas iguais. Agora, voltando aí para o que você falou, a hipocrisia e o preconceito, ele se alastra, ele se fortalece, ele é arraigado e velado, mas ele existe e ele é aplicado. Porque é aquele que diz que não tem preconceito, muitas vezes é ele mesmo que aplica o preconceito sobre as pessoas, não é? Duas perguntas em uma pra gente fechar e passar aqui para o Pense Rápido. Pro melhor, dizendo, né? Tudo. Dizendo tudo. Veja, política. Gosta de política? É a primeira. Segunda, você se sente quando tem essa visão de mundo, quando experimenta o mundo, tem essa vivência de Brasil, você se sente de terceiro mundo? É uma para responder de uma vez só, é? Sim. Política. Pode ser concomitantemente. Política. Gosto de política e tenho que gostar de política, porque sou cidadã e todo cidadã consciente, eu sou uma professora universitária, seria uma decepção muito grande meus alunos me ouvirem e eu falar que não gosto de política. Me teriam como alienada e não queriam mais ser conscientizados por mim, não é? Então, claro, evidentemente que eu gosto de política, desde criança que eu gosto de política. Qual foi a segunda pergunta? A segunda, quando você... sai, quando você vive essa realidade de país, quando você sai para o mundo, você se sente ao voltar na sua convivência cotidiana, você se sente de terceiro mundo? Nós somos de terceiro mundo, de fato? Somos. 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 Veladamente? Não, acho que tá desvelado, tá aí, desnudado para todo mundo ver. Você chega em qualquer outro país, pelo menos os que eu tive experiência, né? Você... fica à vontade para usar os seus pertences, para ficar a qualquer horário na rua, em qualquer lugar, porque você sabe que você não vai sofrer, não é?
comumente, claro que eu estou falando de regras e não de exceções, né? Mas a regra que a gente chega lá fora é de estar à vontade. E aqui a gente chega andando, é assustado, a gente vê a miséria no meio da rua e as pessoas acharem aquilo normal, não se sensibilizarem, né? Tá ali a miséria na porta da própria igreja e as pessoas passam e nem se dão conta, nem percebem. Se torna um óbvio transparente, né? Muito bem. Dizendo tudo. Olha, mais água. Vamos para nossa vinheta? Agora, para a gente poder fazer o aqui Pense Rápido. E o Pense Rápido é o seguinte: eu vou trazer aqui frases, perguntas e a nossa convidada... Mas agora convidada... eu tô lenta já. Não, tá não, tá rápida. A nossa convidada vai responder o que vier à cabeça, tá? Então vamos à vinheta e a gente vem pro Pense Rápido. TV Independência, a TV que faz a diferença. Começando aqui o Pense Rápido, hoje recebendo Isaura Pessoa, secretária da mulher, professora, filósofa, advogada, mãe, esposa. Ai, cansei, né? Então vamos lá, tá preparada? Tá preparada? Vamos lá. Tá, é tranquilo. Quando terminar, é tranquila. A gente sabe. Então vamos lá. Meu maior sonho é? Eita, eu tenho muitos sonhos. Mas então... tem o maior deles. A meu maior sonho é cumprir a minha missão com os meus filhos. Esse é o seu maior sonho? É. Cumprir essa missão? É. Na vida me falta? Muitas coisas. Por favor, as mais importantes ou a mais importante? Olha, eu tenho alguns sonhos profissionais que eu ainda não realizei e quero realizar. Qual deles? Ou um deles? Aqui é dizendo tudo. Certo. Olha, todo mundo sabe que eu gosto muito de estudar e muito de falar. Eu já sou professora, mas gostaria muito de palestrar, dar palestras, conversar aí com as pessoas. Eu sinto que eu tenho essa missão. Se apanho, eu... Revido. Na hora? Não vai chorar, não? Não. Não? Não. Bateu, levou? Bateu, levou. Inclusive, lá na minha casa, eu já falei para os meus filhos, sempre falo, não ataque, mas contra-ataque. Mulher foi feita para... Ser feliz. Só para isso? Não, você disse que era para uma resposta sim, só. Sim, eu tô tentando instigar coisas. Você. Então você acha que foi só pra ser... O mais importante é ser feliz. Mas o que é ser feliz? Ser feliz é ser realizada, né? E a mulher é realizada quando ela pratica realizações. Porque a mulher, ela é criadora por natureza. Desço do salto quando? Vou dormir. Só quando vai dormir? Lava até prato. É? É também. Minha prótese. Gay ou prostituta? Gay e prostituta. Os dois ao mesmo tempo? Não tem uma predileção, não? Não. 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 Respeito os dois. Respeito os dois, são seres humanos. Jacilene ou Nicinha Botafogo? Eita, vai dar briga. Bem, vou pedir licença a Não pode ficar no muro, aqui é dizendo tudo. Olha, então, vai dar briga, né? Você quer me complicar mesmo. Olha, gosto das duas, amo as duas, mas a gente não pode trocar amor antigo por amor novo, não é? Então, Nicinha, amor antigo. Nicinha. Dizendo tudo. Em outra vida eu seria... Ixi, na próxima ou antes? Em outra. Passou essa, você terá outra vida. Você seria o quê? Eu me amo. Eu seria a mesma. Seria a mesma? Não queria ser ninguém diferente, não tem uma imaginação de ser algo diferente. Tá contente com o que você é? Estou. Literalmente? Literalmente. Que coisa boa. Flores ou chocolate? Chocolate. Por qual razão? É mais doce? É, tem um amigo que diz que a alegria vem das tripas, né? O chocolate eu boto pra dentro, eu saboreio, eu sinto. Acho que eu sou mais paladar do que olfato, então. Então flores não, chocolate. É, porque o chocolate enche a barriga. Muito bem. Dizendo tudo. Dizendo virgindade tudo. Ou liberdade? Liberdade. Liberdade. Sem tabu. É isso? Olha, é como eu falei pra você, eu acho que a gente só vive uma vez, cada um é dono da sua vida. Agora, eu não, quando eu digo liberdade, eu não tô falando promiscuidade. Não, claro. Tá? Eles entenderam o sentido. Pronto. Não, nada de promiscuidade, mas viver a vida. Perfeito. Né? Eu crio a minha filha diferente do que eu fui criada.
Advogar... Mas cria os mesmos valores, viu? Tá, tudo bem. Advogar ou lecionar? Eita, lecionar. Lecionar, por qual razão? Ou tem alguma razão específica? Não, porque eu acho que eu consigo fazer a diferença em um maior número de pessoas ao mesmo tempo. Eu abranjo mais pessoas, eu faço a diferença em mais vidas. Então, lecionar melhor. É. Casadelli ou Júnior do Pastel? Os dois. Ah, não vai dar, não. Não, sem muro. Ai, ai, ai. Pula o prazo de 5 dias. Você que sabe. Olha, eu gosto de doce, gosto de salgado. É, e aí vai tudo depender da circunstância, tá? Eu gosto muito de estar na rua e comer o pastel. E às vezes a gente gosta de juntar a turma e ir pra um lugar diferente. Aí realmente vai depender da circunstância. Agora eu pego ela. Buchada ou lagosta? Lagosta. Lagosta, sem dúvida, né? Eu não como carne. Não, né? Tá. Facilitou, não foi? Literalmente, Manuel Botafogo. Ah, é um pai, é um professor, é um mestre, é um mentor. Quem é Isaura Pessoa? Isaura Pessoa é uma bobona. É uma pessoa que é idealista, que tem... é difícil a gente falar da gente mesmo. Eu não penso tanto assim em mim, não é? Mas eu acho que... Eu posso dizer que eu sou uma pessoa honesta, que eu sou uma pessoa comprometida, que eu sou uma pessoa super sensível. Ai, se eu sou demais, né? Uma pessoa muito empática e resiliente, não é? Cheia de sonhos, cheia de projeto, que quer viver muito para fazer muita coisa. Muito bem. Doeu? Passou ilesa? Foi, né? Foi? Doeu não foi tranquilo? Tudo bem. Isaura Pessoa, nossa convidada de hoje do podcast Dizendo Tudo. Deixa eu já dizer aqui que na próxima quarta-feira, Beto já está aqui ávida, ansiosa. Sabrina, Fernando, eu, Lucas, todo mundo. Estaremos recebendo aqui o popstar André Viana, é o nosso convidado, para conversarmos aqui e ele dizer tudo. Dizendo tudo. Aqui na TV Independência, para Carpina, Zona da Mata, Pernambuco, Nordeste, para o Brasil e também para o mundo. Deixa eu dizer aqui do prazer incrível, da satisfação enorme. E eu dizia lá atrás, falar com os amigos tem uma facilidade ainda maior. Mas com você, essa facilidade ela se torna ainda mais prazerosa. Pelo desprendimento, pela valorização e, sobretudo, pela maneira como você se coloca, se dispõe a, na condição de figura pública, de pessoa, de ser humano, a entender a relevância de cada presença, de cada fala, de cada momento em que você possa conversar, se mostrar e principalmente fazer com que as pessoas tenham extraído de você o melhor que você pode dar, o melhor que você tem para oferecer. Prazer tê-la aqui, foi muito eu bom. Eu que agradeço a oportunidade, me sinto muito honrada e envaidecida por você ter me apontado. Foi legal, pra não foi? Estar aqui. Foi legal? Foi, vamos fazer de novo? É? Tá vendo que eu falei lá no início? Lembra, Beth, que eu falei no início dizendo que ela iria terminar dizendo que iria fazer mais? Ah, então já tô virando uma pessoa previsível, não pode? Não, eu acho que o ambiente acabou nos favorecendo. Acredito que esse seja o pensamento de Beth, de Fernando, de Lucas, de Reinaldo, de Sabrina. Não foi legal, Danilo? Pronto, Danilo deu positivo, então eu acho que foi tudo bem, né? Dizendo tudo. Espero que tenham gostado, espero ter podido contribuir um pouco aí com vocês, né? E estou à disposição. Casadelli ou Júnior do Pastel? Os dois. Essa foi difícil. Foi difícil, não foi? Foi. Aí já se vai brigar comigo, tá vendo? Porque eu escolhi Nicinha. É. E aí chegou Casadelli e Júnior do Pastel e eu... Faz parte, né? Faz parte. Queridas amigas, secretária... Beijo no coração, muito obrigado, tá? Outro. Valeu! Gente, é você que esteve linkado conosco através do canal do YouTube TV Independência. Olha, você que já é inscrito, não esquece de recomendar para todo mundo. Você que ainda não é, vai lá, ó, como diria Sabrina, dá o like.
Faz aí o seu papel e se inscreve no canal TV Independência Carpina. Você no Instagram, que nos segue, passa pra todo mundo que a gente tá todas as quartas e sextas aqui no podcast Dizendo Tudo. E você que ainda não nos segue, passa a seguir, tá? Público qualificado também no Instagram. Aos amigos da Top Jovem FM de Matriz da Luz, minha terra querida São Lourenço da Mata, beijo você que nos acompanhou pelo rádio. Os amigos da 100,1 Missão FM lá em Paulista, região metropolitana do Recife, beijo no coração a vocês, queridos rádio ouvintes. Muito obrigado, tá, pela audiência. Eu estive aqui acompanhado e produzido pela extraordinária Beth Lima, tá? Sabrina, aqui, fotografando, trazendo todas as imagens. A nossa querida Sabrina, beijo no coração. Fernando Soares, na técnica, na qualidade sonora, nessas imagens maravilhosas que vocês estão recebendo aqui pelos estúdios da TV Independência Carpina, ao lado de Lucas Soares, seu filhão. Muito obrigado, amigos. Sem vocês, a coisa não estaria nesse ponto, com essa amplitude. Então, muito obrigado a Deus e especialmente a vocês. Beth, Fernando, Lucas, Sabrina, nosso querido Reinaldo, nosso motorista. Beijo no coração. Quarta-feira, André Viana, 8 da noite, aqui pela TV Independência Carpina. Podcast Dizendo Tudo. Um abraço, fica com Deus e até lá. TV Independência, a TV que faz a diferença.